Hoje eu tô aqui pra realizar um super pedido de vocês, que é uma preparação de pele diária, a minha, ok? Depois eu faço vídeo de preparação de pele, ensinando melhor, mais detalhado pra noite, ok? Essa é a minha, o que que eu faço? Então, só pra deixar claro, eu já tinha lavado, hidratado e feito todos esses de costume no meu rosto. E é isso. Eu também passei o protetor solar, ok? Não esqueci do protetor solar, só que eu esqueci de falar no vídeo. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês gostem do vídeo. E um beijão. Continuem assistindo o vídeo. Não é uma preparação de pele, tipo, pra mim sair nem nada. É o que eu faço no meu dia a dia. Todos os dias eu faço isso. Mas eu só deixo de usar a base. Mas eu vou usar a base só pra vocês verem, ok? E não reparem, eu estou super horrorosa. Vocês me vendo assim, sem base, é uma coisa super sem nada na pele. É horrível, né? Meu Deus do céu. Então, vamos começar. Eu vou usar a paleta de 15 base corretivos. E vou usar uma base bem levinha. Bem levinha mesmo, pó também. E o blush da paleta, tá? Assim, meninas, no meu dia a dia eu não costumo usar base, eu deixo de lado, só uso corretivo pó compacto, mas como vocês querem um vídeo mais completo, eu vou fazer um vídeo só assim, mostrando a preparação de pele normal mesmo, de uma pessoa normal, de uma base, um pó, tá bom? Então vamos começar, eu vou estar usando essa paletinha aqui, que vocês já estão cansadas de verem aqui no meu canal. E vou usar o corretivo verde. Esse corretivo aqui, que é o mais usado, né? Então eu vou, ó. Aonde eu tenho mancha e espinha, manchas avermelhadas, deixa eu chegar mais perto. Onde eu tenho espinha, eu vou colocar. Então, ó. Ó, aqui, ó. Então eu uso corretivo verde em todas as minhas manchas avermelhadas e nas minhas espinhas, né? Vocês sabem que eu tenho, mas graças a Deus não chega a ser aquela coisa espantosa. Então, o restinho eu só dou uma batida. Agora eu vou usar um pouco do corretivo do tom da minha pele, que é esse daqui, ok? E vou usar um pouquinho nas minhas olheiras. Eu não tenho muita olheira, é só meio escurinho aqui. Então, eu só vou uniformizar. Passar um pouquinho aqui na pálpebra. Gente, essa paleta é incrível. Ela é ótima. Juro pra vocês. Pronto, de corretivo é isso. Agora vamos pra base, tá? Eu estou indecisa entre usar a base da Colos ou Colos ou a base da Ruby Rose, porque as duas. Essa daqui da Colos ainda chega a ter uma melhor cobertura do que essa daqui da Ruby Rose. Eu não faço ideia de qual que eu vou usar pra vocês, mas eu acho que eu vou usar da Ruby Rose mesmo, que ela é bem fininha, tá bom? Então, ai, o da Colos. Vou usar da Colos. Se vocês quiserem depois um vídeo usando a da Ruby Rose, é só vocês me pedirem. Olha, então ela é assim, de bisnaguinha. E a minha cor é a 4. Pus um pouquinho aqui na mão, ó. Vou pegar meu Duo Fiber, que está super limpo.
que a pessoa tomou na vergonha na cara e limpou, lavou. E vou passar a base em movimentos circulares. Pronto, a base já está passada. Ela tem uma cobertura bem legal. Agora o meu truque, meninas. É o seguinte, eu venho de novo com a paleta de corretivo, mas dessa vez eu vou usar o corretivo do tom da minha pele de novo e vou passar nas espinhas, porque aí vai apagar bem, entendeu? Porque o verde a gente só passa antes da base, tá? Antes da base, porque senão o pó não vai cobrir um corretivo verde. Tão vendo? Ele some. Tá? Agora eu vou usar um pó com kabuki, tá? É assim, quando eu passo base, eu uso o pó compacto com kabuki ou pincel. Quando eu não passo base, eu só passo pó compacto com esponjinha, tá? Pra fixar melhor. Ó, meu pó super usado da Fenza. É ótimo esse pó. E ó, eu não passei o primer, porque eu tenho um primer aqui, ele é muito velhinho assim, sabe? Muito fichinha. Então, né, meninas, passei o pó compacto da Fenza, ele é ótimo. Só não tem a duração, muito boa, muito boa. Agora, a minha preparação de pele é essa, só vou dar uma complementada aqui, ó. Esse lápis aqui, ó, não recomendo comprar. Aqui, ó, da Max Love, não recomendo. Porque não tem que passar meia hora. Pra você ver alguma diferença, tá? Agora eu vou usar, só pra complementar mesmo, porque não é preparação de pele, né? Eu vou usar um blush. E vou usar dessa paleta aqui. Deixa eu ver qual que eu vou usar hoje. Vou usar esse coral aqui, ó. Esse último. É um coral. Não. É um rosinha puxado pro coral, tá bom? Então eu vou usar ele. É muito pigmentado, meninas. Muito. Olha isso. No vídeo não dá pra ver não, mas aqui tá super rosa meu bochecho.
vou pegar esse blush aqui, ó, da MAC Love, que ela tem, ele tem uma corzinha mais escura. E vou só dar uma passadinha aqui, ó. Tá? Então, essa é a minha preparação de pele pro dia, ok, meninas? Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês avaliem o vídeo como positivo. E pra quem não é inscrito no meu canal, se inscreve. E não esqueçam de participar do sorteio que está rolando, tá? Ainda tem muito tempo pra vocês concorrerem. E é isso. Os produtos que eu usei mesmo foi essa paleta aqui de 15 bases corretivos da Makeup Paradise, tá bom? E ela tá saindo por R$30, né? R$29,99. E vocês ainda têm cupom de desconto com o cupom Mel Queiroz. Usei também essa paleta aqui também da Makeup Paradise, que é a paleta de 15 bases corretivos. Ou 15 bases corretivos não, 28 blushes. Que ela também vende lá na Makeup Paradise, tá por R$39,99, super barata. Usei essa base aqui da Colos, minha cor é A4, essa aqui é hidratante, ok? Eu tô precisando hidratar muito porque eu estou fazendo tratamento. Usei esse lápis velho aqui da Max Love, é o único que eu tenho pra corrigir as sobrancelhas. E é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora eu só vou passar um balme aqui na minha boca, que é o protetor bloqueador solar. Pra quem quer um bloqueador solar bom, um balme bom, compre esse daqui da Anazol. Fator 40, bloqueador solar. Ótimo. Fora o gostinho de menta. Então é isso, meninas. Um super beijo pra vocês. E até o próximo vídeo.